Ok, vamos começar primeiro por circular os braços, os dois aqui. Circula. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tenta ir o mais acima possível sem alterar a posição da coluna e troca. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Vamos só rodar o nosso tronco agora. Duas, três, pensando no cotovelo de trás. Quatro, cinco, afasta o cotovelo da mão e vice-versa. Sete, oito, nove e dez. Ok, vamos agarrar na toalha, vamos dobrá-la, enrolá-la, tá? Com a toalha vamos trabalhar aqui de cima para baixo. Eu vou puxar, vou deixar as mãos por fora dos ombros e vou fazer força para fora. Uma, duas, três, devemos sentir cá em baixo. Quatro, aproximem-se das omoplatas. Seis, sete, oito, nove, dez, mais cinco. Dois e um. Ok, vamos começar com o círculo dos braços outra vez, mais uma volta. Braços acima, uma. Palma da mão para dentro e para baixo. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito, nove, dez. Vamos trocar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos lá, aquecer bem os braços e o tronco. Ok, roda. Uma, duas, três. Então o dorsal, o músculo que vamos trabalhar hoje também, é também rotador da coluna. Portanto, importante aqui fazermos esta rotação. Mais uma para cada lado. Ok. Toalha. Vamos à nossa toalha. Ok. Mãos aqui. Sempre tensão constante. Tal como se faz no TRX ou na fita de suspensão. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Mais dez. Dez. 9, fazemos um bocadinho mais agora. 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Ok, beba um bocadinho de água se quiserem, que vou só ali levantar os estores para ficar com mais luz, está bem? Vamos continuar. Ok, agora se está melhor, vamos para o chão. E vamos ficar em prancha, vamos continuar com o nosso aquecimento. Na prancha, eu vou ter os joelhos no chão, uma mão atrás. E eu vou fazer isto, vou abaixo e venho acima. Quando eu venho acima, eu rodo um bocadinho o tronco. Se tiverem muita dificuldade, façam com a mão no chão, desce e sobe, ok? Eu vou fazer com o cotovelo, mão e vou descer e subir. 10, 9. 8, empurra bem o cotovelo, 7, 6, vira o peito para mim, 5, para baixo e para mim, 4, 3, 2, ok, troca. Vou fazer agora assim, mas ao contrário, para vocês verem melhor. Então eu vou abaixo, empurro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, já estou a transpirar só no aquecimento. 8, 9 e 10. Ok, mãos à largura dos ombros, vamos fazer força para dentro, está bem? Vamos contar até 10, 10 segundos, pés ou os joelhos no chão e faz força para dentro. 10, 9, 8.
pranchas ou quando estiverem a fazer flexões com as mãos. Para quem tem pouca mobilidade nos pulsos, podemos dobrar, por exemplo, o colchão, imaginem assim, e colocar o calcanhar da mão no colchão. Isso vai evitar que o pulso flita tanto. E vamos trabalhar até conseguirmos fletir mais, mas às vezes é um impedimento ósseo, ok? Então vamos lá, vamos voltar a repetir. Aqui, cotovelo, mão atrás, vai abaixo, vem acima e roda. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok? Vamos trocar. Apoia a mão atrás, vai abaixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Ok, boa, boa. Vamos voltar a push-up, neste caso é push-up, mas nós não vamos dobrar os cotovelos, não é? Vamos só ficar em posição de prancha, faz força para dentro, ok? Pés à largura das ancas ou os joelhos no chão e faz força para dentro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Muito bem. Vamos começar o nosso treino. Vamos começar com os nossos halteres e depois utilizar o elástico, ok? Bebam água se quiserem. Estamos a começar. Tá? Bora lá. Eu já estou cheia de calor. Liguem o ar-condicionado, vamos precisar. Então vamos lá. Halteres nas mãos. Vamos deixar os nossos halteres nas mãos, inclina. E vamos puxar, mas ao puxar eu vou afastar aqui um bocadinho, está bem? Eu não vou deixar os cotovelos aqui, vou afastá-los um pouco e vou trazer as mãos aqui para trás para fazer 90 graus, tá? Vamos ficar 3, inclina. Olhem como é que eu estou a dobrar as pernas para conseguir deixar as costas direitas, tá? Portanto, inclina, mas dobra os joelhos. Então vamos lá. Vamos, esqueci de dizer, vamos fazer um minuto, portanto tenho que pôr aqui o tempo, certo? Bora lá, agarra-nos aos halteres e vamos. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Bora lá. Puxa bem. Ligeiramente para um lado e ligeiramente para o outro.
Vamos lá, um minuto. Barriga apertada. E vamos lá, let's go. Uma. Não tenham pressa a fazer o movimento, ok? Não é preciso ter pressa. Contrai de um lado, contrai do outro. Ombros longe das orelhas aqui, puxa. Mais uma volta, sim, e a seguir vamos usar a cadeira
para começar a trabalhar um bocadinho a parte da frente do tronco, está bem? Já vou ver, vamos com calma. Vamos agarrar os nossos halteres outra vez, bora lá. Já passaram mais de 30 segundos, portanto, vamos, não vamos facilitar. Agarra e vamos, inclina, fica 3. Lembram-se do afastamento das mãos. Sem deixar cair, controla. Inclina bem o tronco. Vamos lá. Segura o tronco, não mexe. Queremos só mexer os braços, as omoplatas vão para trás. Continua.
vai abaixo e vem acima, ok? Um minuto, não é brincadeira, vamos lá. Começa. Continua devagar. Empurra o chão. Devagar, a ir abaixo. Sentimos bastante nos ombros, à frente. Mas também devemos sentir no peitoral. Bora, bora, bora. Estamos quase. Ok. Boa. Descansa um bocadinho. Espero que tenha corrido bem. Olha aqui. Aqui. Dinâmico. Diagonal. Voltamos a pôr a cadeira no lugar. Eu vou pôr, porque não está no lugar. Não quer. Fazer o contrário agora. Ok? Começa já a agarrar nos halteres para um bocadinho de água, se quiserem. Intervalos curtos. Vamos lá. Agarra nos halteres. Vou já pôr-me na posição. Um minuto, está bem? Um minuto de treino. Aqui. Ok? Agarrem os halteres em cima. Vamos lá. Bora. Prece. Prece. Vira. Sem juntar, ok? Apoia os ombros e a cabeça. Aqui, ok? Não aqui. Mais aqui. Mantém a tensão muscular. Estamos a tirar apoio neste exercício, não é? Porque temos as pernas assim a trabalhar também. Parte de trás do corpo. Aqui para estabilizar. Ai, ai. Continua. Está quase, está quase. Ok, vamos sair daqui e vamos para o próximo. Hindu push-up. Hindu push-up, tem um nome engraçado, tá? Vamos lá, afasta as mãos, tá? Que é para dar espaço para o tronco passar. Opção dos joelhos no chão. Vamos lá. Tá quase. Tá queimado, né? Tá bom. Meu Deus. 30 segundos. 30 segundos. Ai, que calor. Desculpem, mas eu tenho que arranjar um ar-condicionado. Isto assim não dá. Agora vinha bem um patrocínio, não é? De ar-condicionado. Para todos nós. Para todos nós. Para quem não tem também. Então, em Angola, Mãe Yogi, tens que me dizer qual é o teu nome, que eu não me lembro. Estás sempre presente. Ai, que calor. Isto está demais.
fizemos ontem no Carolina Now, rebentou, não é? Vá, vamos começar, tá? Bora, já passou. É a última volta. Última volta. Vai para a posição. Peça a largura das ancas, só os ombros apoiados. Vamos lá. Continua. Deve estar quase. A minha mão já está a falhar, né? Também trabalhamos isso. Oi, continua. Está difícil agarrar os dois com a mão esquerda. Vou fazer só com um. Continua com os dois se for possível, ok? Puxa. Mesma coisa, eu vou começar com os dois, também fiz com os dois agora, com este braço esquerdo.
direito, ok? Vamos lá, agarra nos dois, apoia, atenção, perna aqui, tá? Assim, tá? Vamos lá, agarra, let's go! Pensa na ativação das costas ao puxar a omoplata para trás, ok? Não fica só a fazer o exercício a pensar no dia da manhã, ou no que comeu ao almoço, ou etc. Ok? Foca no agora. Continua. Virar para fora as mãos.
Atenção, o peito está onde? Não está aqui, está aqui. Ok? 30 de cada. Depois, mãos aqui, 30 segundos. Já posso solicitar um bocadinho mais o tríceps. Bora lá, 30 de cada. Posiciona as mãos. Claro, se me perguntarem, posso ter as mãos para a frente? A ativação não vai ser a mesma, mas claro que podem, desde que mantenham as mãos afastadas, ok? Let's go! Vai abaixo. Desce o possível. Segura a cabeça. Evita bloquear os cotovelos em cima. Imaginem que estão a afastar o chão com as mãos. Parou? Aproxima as mãos aqui, tá? Opção com os joelhos sempre, tá bem? Façam o vosso ritmo. Não têm que fazer à mesma velocidade que eu, ok? Este é o vosso ritmo. Let's go. Com ou sem joelho. Sem bloquear os cotovelos. Vamos! Ok? Descansa 30 segundos. E voltamos a repetir, tá? Afastado e aqui. Olha aqui, descomprei um bocadinho. Boa. A seguir, vamos passar mais para os braços, especificamente parte dos tríceps e bíceps, que não é só isso que nós temos, também temos os antebraços. Portanto, tá? Atenção a isso. Vamos lá? 4 segundos. Get ready. Let's go, afasta as mãos. Vai abaixo. Faz força para fora com as mãos. Ok, aproxima as mãos, 30 segundos, let's go. Empurra o peito para trás, sem bloquear os cotovelos. Bora. Ok, boa, vamos continuar agora, trabalho mais específico para os braços, vamos fazer especificamente mais para a parte de trás dos braços, está bem? Vamos começar por deitar de barriga para cima e com os halteres, vamos trazer os halteres aqui e voltar, mas eu vou querer os braços um bocadinho mais atrás do que o normal, ok? Então vamos lá, agarra nos halteres. Vamos deitar o colchão. Outra coisa, não vamos esticar completamente os braços. Já sabem, manter a tensão muscular. Vamos fazer um minuto. Segura. Let's go. Mais atrás. Desce. Sobe. Desce. Três. Continua. Sem esticar completamente. Mantém os braços, os cotovelos a apontar para os pés, para as pernas e os braços alinhados com os ombros. Evita abrir para os lados. Desce, estica. Põe direito aos pulsos.
Vamos lá, está quase. Ok. Vamos sair, apoiando os joelhos. Agora, um minuto, mas dois exercícios diferentes. Primeiro, vejam, vou fazer com os joelhos primeiro. Tá? Leva o cotovelo, volta. Quem quiser fazer sem os joelhos, faz isto. Ok? Mãos aqui. Segundo, mãos aqui. Puxa joelhos ou sem joelhos. Tá? 30 de cada. Coragem. Eu também preciso. Let's go. Com ou sem joelhos. Respiração lá fora para cima. Ok, tocou. Descansa os braços ou o que resta deles. Um minuto aqui, 30 segundos aqui, 30 segundos aqui. Ok, coração. Agora foi o coração para vocês. Ok. Let's go! Mal parámos hoje, hein? É assim, sempre a andar. Bora lá! Então, um minuto. Lembrem-se que as mãos estão aqui, ok? Começam aqui e os halteres passam perto da cabeça. Não abrem os cotovelos. Vamos lá, agarrem os halteres e começa. Let's go! Evitem bater a cabeça, claro, como eu fiz agora. Estava a olhar para vocês, não é? Não dá muito jeito. Mantém os pulsos firmes e fortes. É muito importante que o façam para o trabalho dos tríceps ser eficaz. Ombros em baixo. Agora vai custar um bocadinho mais, já sabem, não é? Tivemos a fazer já uma série. Estamos na segunda. Trabalho duro. Ai! Meu Deus! Ai! Já estou sem braços! Ok! Finalmente! Demorou muita vida isto! 30 segundos aqui! Bora lá! Deixa eu pôr o relógio! Mãos à largura dos ombros. Vamos lá. Mãos.
Ok! Uau! Muito bem! Faça assim, ó! Boa! Ok! Vamos aos bíceps! Agarra na cadeira! Vamos sentar! Ok? Isso! E vamos trabalhar aqui na pontinha da cadeira. Deixo os braços aqui ao lado. Eu vou puxar e vou virar. Quando eu fizer isto, vou estar aqui com o braço. Quando eu puxar e virar, vou puxar um bocadinho o cotovelo para trás. Está bem? Tá? Vamos lá. 1 minute. Minute. Let's go. Parte da frente do braço agora. Puxa para trás. Puxa para trás. Vamos, vamos, vamos. Vira bem a mão. Vira bem a mão. Puxa, não deixa cair, controla.
E vira bem a mão. Ok, deu agora um minuto. Então vamos aos antebraços. Tá? Vou virar um bocadinho também para vocês verem melhor. E vamos lá. Põe os antebraços e aqui. Let's go. Põe. Muito localizado este tipo de treino. Já repararam que eu não faço tantas vezes isto, mas também é importante. Mas eles são trabalhados indiretamente com outros exercícios, claro. Por isso é que nós variamos tanto também o treino. Está quase. Só falta quase, não é? Amanhã não vou sentir os braços. Au! Continua. Vou ver quanto tempo é que falta. 4 segundos só podia, né? Ok.